Pô, quem não tava esperando, né? Tava esperando, chegou, pum. Jericho. Foi essa questão do flashback, vai e volta, Isso, presente, indo, passado, presente, voltando. passado. Deu meio que um nó nisso na nossa cabeça, mas deu calor. Parte ruim é só isso, cara. Porque é burro, né? Então o nego acelera mesmo nesse dia. Pois Peraí, é. tá subindo o olho. O Dério é aquele, participa, mas tá sempre sozinho. Que calor! Que calor! Que história. Então a dica é essa: Essa Crônica de dica Gelo e dessa semana. Fogo, livro 1. E depois a gente volta para falar dos outros livros. Isso aí. Beleza? Então, Beleza, então, galera. Fica aí a nossa dica. Aquele abraço e até a próxima. assina o canal. Ah, é. Assina o canal. Errou! Compartilha o vídeo e curte aí, beleza? Show. Valeu, tchau. É um jogo, o cara gravou, parece que jogando. E acabou salvando um senhor da frente de um carro e o que ocasionou um acidente fatal, mas não fatal, né? Para ele Já tá nervando, já. Vai aparecer o Justiceiro. Isso, né? Justiceiro, e pra teremos quem não Justiceiro. sabe, vai ser o Shane, John Bertal. É. Ele vai ser o Demolidor e pelos boatos aí, pelas informações na Achei que vai ser internet. Demolidor, Não, vai ser o Justiceiro. Errou! Isso aí, vai ser o Justiceiro. Achei que vai ser o Justiceiro, vai. Olha pra cima. Assina o canal, hein?